aceitar. Thank you.
Crianças do mundo inteiro da Jesus e Igreja. Amém? É de quem? De nós. De quem? De nós. De nós é imperativo. E quando eu falo de nós, eu estou empurrando a responsabilidade para o outro. Depois de quem? De mim. Olha o que vocês estão falando, hein? Depende de mim orar e fazer, discipular, evangelizar.